Eu acho que é um bom, é uma boa. Você me Meu quer amigo oferecer? Bruno, É como você oferecer vai, algo meu de irmão? bom para Passei aqui para todos lhe dar um nós. abraço. Opa! Por que Obrigado. encerrar a entrevista, Bruno? Porque essa prefeita é uma prefeita irresponsável. Essa prefeita é uma prefeita sem noção, sem caráter. Ela apoiou o Anchieta e agora está virando as costas sem caráter. Porque você não tem caráter. Você não tem caráter. Você é uma pessoa que não tem futuro. Grave isso aqui! Grave isso! Grave isso aqui! Cadê o teu! Você não tem caráter! Com isso, Jássica! Você é uma pessoa que não tem futuro! Grava isso aqui! Grave! Grave isso aqui! Cadê o teu? Grava o teu! Grava, seu idiota! Você vai pagar, sua vaca! Você é uma pilantra! Pega lá o Eu vou te prender, sua puta! Tu vai ver o que vai acontecer!